galera, beleza? Bora aí dar início a mais um vídeo pro canal. No vídeo de hoje, galera, eu queria estar mostrando pra vocês em um racha que aconteceu aqui entre amigos. O Gol Detonador com o Uno Highbox, o Uno com Tormento, o Gol com o Triton, falantes tops de linha. Os dois sons aí foram projetados para racha, toca demais, galera. Até eu não sei dizer quem ganhou, foi um racha muito bem equilibrado. Eu quero que vocês deixem no comentário quem ganhou esse racha, a opinião de vocês, beleza? E vou deixar também na descrição do vídeo, galera, a montagem dos dois carros para vocês verem o que tem de equipamento. E também vou deixar aí a descrição do canal do Elton, do dono do Gol Detonador, canal Detona Sound, para quem gosta aí de som automotivo, carro baixo, se inscreve lá, galera, vocês vão pirar, canal top. Então, galera, fique com o vídeo aí, se inscreva quem não for inscrito, deixa um like.